Que sono, cara. Mas já é hora de acordar. A vida mudou, pensamentos novos. Hoje eu sou um cara normal. Seis horas. Vou tomar um banho quente, depois escovar os dentes. Tomar um café com a família. Bebê, acorda. Acorda, meu nenê. Já já tem escolinha. Mamãe? Amanheceu o dia? Que gostoso. Isso é família. Um café do mais simples possível. Simplesmente para manter a fé. Mandar o moleque pra escola, de boa. Vai lá, Yuri, joga aquela bola. Isso, curte a vida, assistir no jornal, ser um cara normal. Tô ligado qual que é, tá na hora de ir pro trampo, hein? Dou um beijo na esposa, na minha mulher, coloco um boné, já era, vamos nessa. Vamos trampar. Garantir o pão de cada dia. Tô saindo na rua. Dona Maria, bom dia. E aí, Pedrão? E aí, Bigode? É isso aí. Fé no coração. No busão leio a Bíblia. Nada me incomoda. Deu a hora. Deu a hora. Chegando no trampo. Responsa. É responsa. Responsa total. Sou um cara normal. No almoço com qualquer no bolso, depois do rango quente, não pega nada. Tô feliz alimentado. Oi, meu brother, me dá aí aquela coca gelada. Pode crer, meu guerreiro, se você achou toda essa ideia banal, entenda, a loucura acabou. Sou um cara normal. Um cara normal. Na paz de Deus, sou igreja com a família, tranquilo, sem treta, sem briga, sem cobiça, esquecendo as loucuras do dia a dia, tudo vira pó, esse mundo não se leva a nada, aquele mundo não volta jamais, não existe preço para minha paz, para minha paz. Hoje eu sou um cara normal.